Não ligou ela. Agora ligou. Eu acho que é um amarelinho, hein? Ó, tem um atrás, tem um atrás. Tem um atrás, tem um atrás, tem um atrás, tem um atrás. Segura aí, filho. Engraçado, eu vi ele. Vem cá, amarelinho. Eu ia dizendo que a isca era muito grande, mas não é não, né? O bicho é enjoado. O tal do amarelinho é enjoado. Vem cá, neném. Vem cá. Vou tirar aqui, bem bonitinho. Mostrar pra galera aqui, ó. Primeira vez que tô pescando com o Danielzinho. Hã? Não tem problema não, né? Ela liga a tela, mas ela continua filmando. Primeira vez com o Danielzinho, tá aí, ó. Primeiro amarelinho do dia. Pequenininho. Mas na superfície é sempre bom. Tá ventando um pouco hoje, a gente tá pescando dentro de uma lagoa aqui. Conseguir bater uma isca de superfície. Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Calma, fiote. Olha aí, ó. Primeiro do dia. Vamos lá, vou mandar ele pra vida aqui. Chega aí, Danielzinho. Mostra aí pra gente aqui. Vai vir mais um aí atrás dele, vai. Bora! Vamos lá, primeiro do dia, começando a pescaria aqui no Zé Taca. Agora correr atrás, vamos ver se acertamos o 60 de novo que eu peguei outra vez. Valeu, vamos lá. Aí, garoto. Tem umas 12 libras. 12 libras, meu amigo. Nossa, um cavalo, hein? Eu sabia que ele tava ali, a gente viu ele, né? Uhum. Você viu? Eu fiz um arremesso, a linha enroscou. Ele tá esperando só espalhar. No jig, se pegou no canivete, tá beleza. Aham. Uhum. Mas se pegou por... Ai, tem um pau aí. Se pegou por fora é perigoso, hein? Toma linha. Toma linha, garoto. Toma linha, garoto. Ó. Perninha tremendo, velho. É um bom peixe, é um bom peixe. Não é, assim, o troféu que nós vamos pegar ainda. Mas é um belo peixe. Vem pra cá, cara. Tô com uma 12 libras, que eu gosto, tem uma sensibilidade boa no jig. Nossa, cor bonita, né? Bonito, velho. Eu sabia que ele tava ali, cara. Vem cá, garoto. Ai, coisa linda! Tesão, velho. Graças a Deus aí, ó. Uma insistência. Nossa, só não vai no pau, fi. Deixar ele cansar bem. Tá bem fisgado. Céu da boca. Calma. Tá aqui, ó. Olha aí, ó. Frichê de camalesma cravado na boca do menino. Galera, olha só esse peixe. Vocês viram que a gente pegou um amarelinho agora há pouco. O peixe veio atrás, a gente viu ele. O Danielzinho falou: vamos insistir, vamos tentar tirar ele no jig. Botei um shedzinho da camalesma. Poderia ser um jig de pena também. E aí, galera, bate todos os pau, deixa descer, dá uns toques, vem trabalhando rápido, vai variando. Uma hora ou outra, ele acaba achando a isca. Tá aí, cara. Pô, um peixe de... Que é uns 48? Por aí. O que tu acha, Danzinho? Por aí, né? Por aí. Acho que se, não sei se chega a 50. 20, 40. É, se bobear, deve dar uns 48, por aí, 50, quem sabe. Lindo peixe, vamos fazer uma foto dele aqui e vamos mandar ele pra vida, beleza? Bora lá! Show, Danielzinho! Aí galera, soltar esse azul lindo aqui, só pra mostrar pra vocês, estou usando a Saitama 12 libras, é uma vara média rápida, com uma sensibilidade muito boa para trabalhar a jig. Em conjunto com a carretilha, essa aqui é a Yoshi, vocês vão ver a Shotokan e a Saitama também em ação hoje aí, beleza?
Vou soltar o jiguezinho dele aqui. Pegou no céu da boca do bichinho. Aí, ó. Ai, papai, coisa linda. Que saudade que eu tava aqui do Zé Taca, hein? Lugar fantástico. O lugar mais ao sul que tem Tucunaré Grande é aqui. E vocês têm que vir pra cá curtir, hein? A Naurilândia, Mato Grosso do Sul. Lugar de Tucunaré Azul Grande. Danielzinho, vamos soltar no sol aqui, ó. Vamos lá. Me acompanha. Pode baixar bem a câmera ali pra mostrar o bichão bem perto da água. Aí, ó. Aí, garoto. Olha aí que coisa linda, velho. Tá recuperadinho já, querido? Então é o seguinte, vem pra cá. Levanta o rabinho aqui. E vai. Oi, garoto. Vamos lá. Muito bom, galera. Primeira manhã, primeiro ponto de pesca. A gente já pegou amarelo, já pegou traíra, já pegou um belo azul. Vamos lá, traz demais. Obrigado, mestre. É nóis. Show de bola, vamos lá. Aí, galera. Então, aproveitando, a gente tá no pontinho, batendo o shed aqui de novo. Eita. Mais um azul. Vem, garoto. Lembrem sempre de trazer shed pro Zé Taca, coisado. Não tem tanta piranha como vocês acham que tem. Dá pra trabalhar tranquilo o shed. E é outra isca que salva a pescaria. É um pouquinho menor, mas é um bom peixe também. Vem cá, garotinho. Cheio de energia ainda. Ó, tava usando um shed osso. Agora eu coloquei um verde limão e também deu resultado. Eu particularmente gosto de usar isca clara com água clara, né? Que é o caso aqui. A água tá bonita. Aí, ó. Mais um azulzinho aí. Shedzinho, free shed camalesmo. Já vamos soltar ele aqui. Opa, calma, garoto. Aí, ó. Muita ação hoje já. A gente tá pescando faz umas 2 horas. Já saiu bastante peixe aí. Valeu. Vamos lá. Vai, garoto. Vai embora. Vamos lá, vamos atrás de mais aí. Valeu. Amarelinho. Ó, oh, tem um azul atrás. Tem mesmo. Grande, hein? Fez o trabalho dela. Bem que tu deu a dica, hein, Danielzinho? Uhum. Danielzinho falou põe por isso, porque ontem deu resultado. Tá, cara. Ó, o machão. Uma isca Twitch Bait faz um trabalho fantástico, rático. Atrás muito peixe. Era uma isca coringa. Quando você estiver numa situação que nem hoje, que tá ventando, o peixe não tá subindo. Trabalha com curisco, um nado errático. Pode ter certeza que ela vai dar resultado aí. Tentando uma cor no gráfico por causa do tempo. Acho interessante. Chamou bastante atenção embaixo da água. Segundo do dia. Segundo amarelinho. Que maior que o outro. A energia guardada aí, né, garoto? Tinha que ter filmado, cara. Essa tinha que ter filmado. Pena que acabou a bateria, mas a isca parou no toco, né? Parou no toco, hein? Deu no toco. Continuei trabalhando, pessoal. Pra quem não pesca tucunaré, eu sou um cara que tô aprendendo. Nunca pare a isca, ele vai vir. Não deu outro, ele saiu de lá daquele toco, veio até aqui fora pra acertar a isca. Só via onda vindo assim e o bicho velho deu. Amarelo. Amarelinho. Achei que era um azul quando veio. Amarelinho. Vem cá. Calma, filho. Não faz bagunça. Pegou por fora. Pra você ver. A gana que ele veio, pegou por fora, ó. Pode facilitar. Olha aqui. Calma, querido, a gente vai já te livrar aqui. Rapaz, não perdi, hein? Olha aí, ó.
Mais um amarelinho. Pequenininho aqui, mas peixe que briga, valente. Saiu cortando a água no raseiro lá pra vir aparecer aqui nas câmeras do Salt Fishing Brasil. Aí, ó. Beleza, pessoal? Finalzinho da manhã. A gente vai parando por aqui nessa manhã. Parar pra almoçar agora. E de tarde a gente vem buscar mais. Então fique por aí. Logo, logo outro programa pra vocês com mais tucunaré aqui do Zé Taca. Venham pro Zé Taca, que aqui é fantástico. Sempre vai ser uma boa hospedagem pra vocês e uma boa pescaria. Vai lá, amarelinho. Valeu, galera. Obrigado. Danielzinho, obrigado por enquanto. De tarde estamos na água de novo. Valeu, galera.